Olá, meu nome é Júlio César Borges Freire e sou aluno bolsista do projeto de extensão UFPB no combate à Covid-19, promovendo a saúde bucal e o desenvolvimento facial na primeira infância. Durante a primeira infância, fase que vai dos 0 aos 5 anos de idade, ações voltadas à prevenção são muito eficazes para evitar problemas futuros e, assim, a informação aos pais responsáveis é importante para que aprendam, transmitam e pratiquem no dia a dia conhecimentos básicos sobre higiene e saúde bucal. O intuito desse projeto é divulgar a prevenção relativa à saúde bucal por meio das redes sociais. Diferentes temas foram escolhidos para abordagem e divididos por etapas. Todo o material digital que vem sendo produzido está sendo disponibilizado abertamente nas redes sociais do projeto, incluindo Instagram, YouTube, WhatsApp e Telegram. Foi firmada uma parceria com a Secretaria de Educação da Prefeitura Municipal de João Pessoa, garantindo o acesso às informações da população mais carente, utilizando os canais de comunicação entre a escola e os familiares das crianças matriculadas na rede pública de ensino. Como inovação e complementação da metodologia inicial proposta, oferecemos aos educadores e gestores de municípios três lives com a exposição de todos os temas abordados na metodologia, divididos por categorias, das quais duas já foram apresentadas e se encontram tanto no canal do YouTube da Prefeitura como no canal do projeto. Para a execução das lives, os extensionistas precisaram se aprofundar em todos os temas, além do curricular. O trabalho em equipe é valorizado, onde todos precisam ter o mesmo conhecimento para que sejam capazes de ajudar uns aos outros durante as lives, caso seja necessário substituir. Após as lives, o material apresentado de forma simples, mas completa, é resumido para se tornar mais atrativo e atingir todos os níveis intelectuais, divididos em vários vídeos curtos que são distribuídos nas mídias criadas do projeto e a todas as crianças matriculadas. Os alunos do projeto estão se comunicando com gestores e educadores para monitorar o recebimento e distribuição do material, garantindo uma atuação multiprofissional que vai valer não só para sua postura profissional, como no meio escolar e clínico, mas também contribui para o seu crescimento pessoal. Complementando a metodologia, está sendo trabalhado concomitantemente com a equipe de servidores e alunos do curso de mídias digitais da UFPB a criação de desenhos animados educativos com os temas propostos para se atingir diretamente a faixa etária em questão. Esta parceria também trouxe ao grupo a convivência e a experiência multiprofissional na troca de ideias, no estímulo à criatividade e na formulação dos roteiros com base no cotidiano e nessa problemática clínica. A fim de monitorar os resultados dessa extensão, conforme o cronograma apresentado, serão distribuídos aos educadores e aos responsáveis formulários avaliativos. Nestes formulários, avaliaremos o alcance obtido, a assimilação das informações prestadas e a eficácia do nosso método empregado. Até o presente momento, a dificuldade encontrada vem sendo a comunicação de forma direta com todas as unidades, considerando o grande número envolvido. Para contornar o problema, os alunos ficaram responsáveis pelo monitoramento de um número específico de unidades. Outros meios de controle estão sendo estudados para implementar o monitoramento da distribuição das informações durante esse processo, possibilitando assim o maior número de famílias beneficiadas. Contornando os problemas citados, mais famílias poderão receber os materiais que produzimos e, assim, ter acesso à informação necessária para uma melhora na saúde bucal. Quanto aos estudantes, esse contato multiprofissional possibilitado pelo projeto permite um maior crescimento não só profissional, mas também pessoal.